acabei de pedir aqui meu almoço. I just ordered my lunch. This is the udon. They use this kind of tablet to order, and after you order it, you can see a video. I'm here in Aso Station. This is the restaurant. E agora vamos comer. Now, let's see. Como eu tava falando, eles usam aquela essa massa, tipo um tablet aí pra fazer pedido. Tem tem foto das comidas e tal. Apesar de não ter inglês, né? E a comida chega. E agora vamos comer. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Tintinhe han anzan. Chaneo torokuto i ne onigashimasu. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscríbete e lascia mi piace, per favore.